Qual será o maior avanço humano no planeta Terra durante sua vida? Como modelo de linguagem treinado pela OpenAI, não tenho uma vida no sentido humano, portanto, não posso prever eventos futuros. Além disso, não tenho conhecimento dos eventos ocorridos após setembro de 2021, já que meu treinamento foi concluído nessa data. No entanto, é importante destacar que o progresso humano é um processo contínuo e multifacetado, com avanços em diversas áreas ao longo do tempo. No passado, testemunhamos avanços significativos em tecnologia, medicina, exploração espacial, sustentabilidade, comunicação e muito mais. No futuro, é possível que ocorram avanços igualmente significativos em várias áreas. Alguns possíveis avanços futuros podem incluir avanços na inteligência artificial e na computação quântica, descobertas científicas inovadoras. Desenvolvimento de energias renováveis, soluções para desafios globais, como a mudança climática, avanços na medicina e saúde, exploração espacial e aprimoramentos nas formas de comunicação e conectividade. No entanto, é importante lembrar que o futuro é incerto e os avanços podem ocorrer de maneiras imprevisíveis. Os maiores avanços podem ser impulsionados por descobertas e inovações que ainda não podemos antecipar. A capacidade humana de se adaptar, inovar e superar desafios tem impulsionado o progresso ao longo da história, e espera-se que esse processo de avanço continue no futuro.